Fala galera, beleza? Estou aqui antes de começar rapidinho, não pula não, tenho só um recadinho bem básico. Meu contato profissional está aqui na descrição desse vídeo, meu WhatsApp Business, caso você queira entrar em contato comigo para fazer alguma parceria, alguma divulgação de algum servidor, de algum projeto seu, entra aqui nos seus comentários, primeiro link aqui na descrição, beleza? Bom, eu tô voltando a fazer serviços de farms aqui no Keywords. Faço serviço de farm, qualquer coisa, rap. Se você tiver interessado, meus contatos estão aqui na descrição. Lembrando que eu sou especialista em Sepultures e Anisotes. Já tenho aí mais de 20 clientes espalhados pelo servidor inteiro. Se você quiser saber mais, o link do meu contato está aqui na descrição. Só me chamar no WhatsApp que a gente negocia um preço lá, beleza? Lembrando que para farmar Revenant, essas coisas, você tem que ter um patch, senão eu não farmo. Se você não tiver o patch, eu não farmo. Tá bom? Então é isso. Só clicar nesse primeiro link que tá aqui na descrição, que já cai direto na conversa comigo no Zap. Galera, beleza? Eu sou o Gui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom, nessa vez aqui estamos no Keywords para um videozinho bem rapidinho. Vocês estão vendo aí que o videozinho é curto, só pra gente completar mais um farm, cara. Sim, vamos completar mais um farm. Essa vez aqui foi um farm de uma Sepulture Armor, tá? Então vamos lá. Deixa eu ir lá pra Dream Necrópolis. Beleza, eu tinha ido fazer as quests, mas lembrei, eu vou gravar. Então aqui está a quest final, eu até aceitei ela aqui já, falta só o Heart of Darkness. Vou mostrar para vocês que eu fiz aqueles mesmos procedimentos. Eu comecei com a Daggers, depois fui para Brute's Ward e depois fui para Shadow Ball, tá? Então a gente pegou isso aqui praticamente em 3 horas. É chato, a parte mais chata é farmar os Deck Spirit e depois fazer as Weapon Kit, tá ligado? Então até que eu não precisei fazer tantas Weapon Kits, eu fiz apenas algumas só, deixa eu ver aqui. Eu fiz 5, contando com as 3 que eu usei, eu fiz 5. Aí eu consegui os itenzinhos até que sobrou. Então, cara, vamos lá. Pra barra John. Nugget. Se não me engano, Nugget dá pra entregar a quest também. Dá um dashzinho. E, cara, se você quiser contratar meu serviço, mano, só entrar em contato aí, beleza? Link tá na descrição. Não é aqui nem ruins, mano. Sempre confundo Nugget com ruins, porque o mapa é o mesmo, pra quem não manja. Vamos olhar no final. Vamos olhar no final. E vamos entregar a quest, meus queridos. Então, barra join Necrópolis. Vamos entregar aqui. E tá lá, menininho. Tá lá. Deixa eu equipar aqui pra poder fazer a thumbnail. E aqui está, mano. Aqui está, meu. Aqui está, meu. Sepulture Armor, né? Vim com a badgezinha já. Vou mostrar pra vocês lá no site. Eu acho que até fica mais bonitinho. Também então, estamos aqui na página do nosso cliente, né? Vamos vir aqui, ó, no Achievements. E aqui está, mano. Sepulture Armor. Muito obrigado aí pela confiança, meu querido. De verdade mesmo. Foi muito legal fechar esse acordo com você. Caso você queira que eu farme um item pra você, chame aí no Zap Zap. Primeiro link aqui na descrição. Beleza? É isso. Muito obrigado aí a todo mundo. Deixa eu só entregar aqui o próximo aqui, que eu, né? Vou até ver aqui quanto que falta. Não falta muita coisa, não. Que a gente vai negociar um pouquinho aí, né? Então, se você quiser algum farm, entre em contato que a gente tá aí 24 horas tentando trazer o melhor do AccuWords pra vocês. Hoje vai sair dois vídeos AccuWords, porque eu tô gravando isso aqui adiantado, porque eu vou fazer uma cirurgia, então eu tô programando o vídeo. Vai sair sim Poketibia. Amanhã acho que sai já um episódio já de Poketibia. Beijão, até mais, valeu, e foi.